nós vamos fazer um programa um pouco diferente. Nós vamos orar pelos nossos filhos. Eu estou aqui convidando você a orar comigo. Nós vamos tomar um tempinho em cada bloco aqui dessa programação para nós pararmos tudo. E eu só estou aqui esperando você já começar a ligar, colocar o teu pedido. Ele vai chegar aqui no estúdio, aqui nesta mesa, e nós juntas vamos levantar um clamor, juntos. Porque eu sei também que tem muitos pais que estão orando pela vida dos seus filhos. Como é importante nós orarmos e levantarmos um clamor pela vida daqueles que nós amamos. Essa programação, sempre nós fazemos, de vez em quando, nós paramos e nós gostamos de levantar esse clamor e também esse desafio para as mães. E hoje não é diferente. Você já tem visto esse programa, quer dizer, esse estilo, né, de mudarmos um pouco aqui o nosso cotidiano, de levarmos a palavra propriamente. Hoje nós vamos levar a palavra, mas vamos mesclar ela, vamos juntar, aliar a oração pelos nossos filhos. É um programa para estimular a tua fé, para ajudar você a perseverar, mãe. Mãe que está orando. Amém? Para você hoje, esta programação. Nós vamos começar com o versículo. E eu já falei sobre esse versículo em outros programas, mas não tem problema. Nós vamos voltar para ele. Ele está em Lamentações. Lamentações, né, do profeta Jeremias. E é o capítulo 2. E é o versículo 19 que diz assim: levanta-te, levanta-te e clama de noite, no princípio das vigílias. Derrama o teu coração como água diante da face do Senhor. Está dizendo: levanta-te, mãe, pela madrugada e derrama o teu coração como água, né? Como você derrama uma água, assim também derrame o teu coração diante de quem? Da face do Senhor. Veja a continuidade deste versículo. Levanta por eles, né, pelos teus filhos, as tuas mãos, pela vida dos teus filhinhos, que desfalecem de fome à entrada de todas as ruas. Aqui é um texto tirado do apóstolo, do profeta Jeremias, nas Lamentações de Jeremias, falando do povo que estava lamentando e da perda de muitos valores, perda de vidas e perda de filhos também. Então está dizendo: olha, você não vai perder mais, você vai começar a orar e você vai orar pela vida dos teus filhos. Derrama o teu coração como água. E derrama para quem? Sabe que muitas vezes nós compartilhamos com pessoas, com parentes, com sogra, com mãe, com uma irmã, uma tia, uma amiga de oração, alguém da nossa igreja, alguém que a gente confia, e tudo isso é válido. Mas a pessoa mais importante que nós devemos compartilhar a nossa dor, o nosso impossível, as nossas causas, é com Deus. É para Ele que você vai derramar como água o teu coração. Por que que Deus está me levando a dizer isso para você hoje? Porque muitas vezes nós derramamos o coração diante das pessoas. E não é errado você chorar com uma amiga, chorar com um parente, chorar com uma pastora, uma líder na tua igreja, uma companheira de oração, teu esposo, quem sabe. Não tem problema. Mas o mais importante não são essas pessoas, porque elas podem ter boa intenção, ser pessoas de oração, ser pessoas amáveis, pessoas de fé. Mas a solução vem de Deus. Deus responde orações. Então, essa passagem é direcionada a mães, mães que oram. Mas para quem que eu estou derramando o meu coração? Estou
celular e falar e reclamar e chorar, ou talvez por um outro meio de comunicação, ou até mesmo conversar com a outra pessoa, eu vou primeiramente a Deus, a favor dos meus filhos. Isso aqui já é o primeiro ponto, base, pacífico, que a gente não vai discutir. Isso aqui é o primeiro pilar. Você está com uma causa difícil concernente a um filho, quem sabe ele está nas drogas, que é algo muito comum hoje entre os jovens, infelizmente. O uso de crack, o uso de heroína, o uso de maconha, o uso de todos os tipos de drogas um pouco mais fortes, né? Eu diria que a heroína, né? Cocaína, são fortíssimos. E ali tudo começa muitas vezes por causa de uma bebida, então está viciado no álcool, no uísque, na cachaça, e junto aliado ao fumo, depois vai para um outro tipo de droga, e você está dizendo, está tão difícil, parece que ele não vai sair deste vício. E pode parecer difícil, mas vou dizer algo para você, para Deus não haverá impossíveis, e há coisa demasiadamente difícil para Deus? É uma pergunta. E é uma pergunta feita por Deus para uma mãe como você e eu. Aqui nesse exemplo desta mãe, é de que o bebê dela ainda não tinha chegado, ela não era mãe ainda desse filho que Deus havia prometido a ela e seu esposo. Seu esposo era Abraão, o nome dessa mulher é Sara. E quando chega a presença do Senhor, ele chegou através de um homem, de um anjo, mas na realidade era o próprio Deus que tinha chegado na casa dela naquele dia, estando eles em casa, num dia normal, debaixo dos carvalhais de Manre. Os carvalhais são os carvalhos, né? Nas árvores frondosas, e debaixo estava a tenda deles. Estavam ali, simplesmente vivendo num dia comum, como o teu dia hoje é comum, mais um dia que você está vivendo. Mas aquele dia foi diferente, foi marcado pela presença desse ser, que é o próprio Deus, que entra, bate ali e fala, olha, daqui um ano, quando nós voltarmos, Sara, que é estéril, que não tinha filhos, estará com o bebê nos seus braços. E quando Sara ouve essa palavra, qual foi a reação de Sara? Sara riu, Sara duvidou, Sara achou difícil demais. O quê? Eu tenho 90, 100 anos, como é que eu posso ter um filho? Pensou Sara. A ponto de que, quando ela fez isso, porque Deus tudo vê, tudo sabe, Deus viu ela atrás daquela porta, colocando a mão ali na boca e rindo das palavras proferidas pelo próprio Deus. E aí, Deus confronta. Veja só no capítulo 18 de Gênesis, no versículo 14, no 13 ele fala, disse o Senhor Deus a Abraão, por que riu a tua esposa Sara? Dizendo, será verdade que eu vou dar luz sendo velha? Foi isso que ela falou. E Deus questionou e perguntou para Abraão, por que que ela riu, dizendo que ela está muito velha para o milagre que eu vou fazer? E aí Deus fala, acaso para o Senhor há coisa demasiadamente difícil? E é nesse versículo que eu quero parar um pouco hoje e olhar bem para você, mãe, que está nesse momento me assistindo. Nesse momento, pai, nesse momento você que tem orado pelo teu filho e quem sabe você não está vendo a resposta, não está vendo mudança, ou mesmo você não está vendo a possibilidade de um milagre, porque aquele filho está mergulhado na bebida, a ponto que ele está totalmente mergulhado no vício, é um alcoólatra, ou quem sabe está mergulhado nas drogas, a ponto que ele está roubando coisas, objetos, dinheiro, não vive sem aquela droga. Ou quem sabe ele está mergulhado no mundo da prostituição, está num estilo de vida completamente, sabe, desregrado, totalmente conturbado, que está trazendo desgosto, tristeza, vergonha, constrangimento para você. Mas
Mas hoje você tem que entender esse versículo. E ele diz assim para você: Deus diz, por acaso, para o Senhor existe coisa demasiadamente difícil? Por que Deus está falando essa palavra para Sara? Porque ela achou difícil acontecer o que Deus havia falado. Porque ela achou difícil acontecer o milagre de gerar um filho depois de ter 90 ou mais anos de idade. Então ela achou impossível para ela, para a situação dela como mulher. Impossível, difícil demais. E aí Deus fala para ela uma palavra tão forte: ora, haverá coisa difícil demais para Deus. Deus está dizendo, para mim não tem coisa difícil demais. Para mim não tem filho que esteja difícil demais, filho que esteja drogado demais, na prostituição demais, com estilo de vida totalmente errado no sentido de ter uma vida que tenha assim uma inclinação perversa, uma inclinação, quem sabe, para um estilo de vida que não é correto de um homem, não é? Uma sexualidade que não é a sexualidade dele, de um homem masculino. Então hoje você pode estar com tudo isso e você está orando e você está preocupada. Pode ser que seja uma enfermidade, pode ser que seja um relacionamento ilícito, algo que está ferindo a vida do teu filho. Pode ser que ele esteja morno. O que é ser morno? É aquela pessoa que não está quente e nem fria, está meio apática, indiferente a Deus, não quer ir para a igreja, não quer servir Deus, não reconhece Deus, parou de servir Deus, parou de buscar a presença de Deus. E você está preocupada com esse filho. Nós vamos levantar um clamor hoje por ele. Amém? Eu só estou aqui esperando as pessoas ligarem e nós levantarmos aqui. Vou pedir daqui a pouco nossa atendente, nossa que está nos ajudando aqui, ela vai lá pegar esses pedidos, nós vamos trazer aqui para o estúdio e nós vamos levantar um clamor pela vida dos nossos filhos. Amém? Eu quero dar continuidade aqui a essa ministração e dizer algo, experiência minha. Alguns tempos passados eu estava na intercessão por um dos meus. Eu sempre oro pelos meus filhos, todos eles. Todo dia que passa, eu apresento diante de Deus cada um dos meus filhos. Futuro genro, minha nora, minha outra futura nora, meu netinho que está a caminho agora, muito lindo, meu neto, vai ser muito bonito. Estou orando já por ele também. Então, a gente ora. E nós vamos hoje, quando eu estava orando uma época, eu lembro que Deus falou comigo algo. E aquilo foi muito forte que Deus falou ao meu coração. Ele me mostrou que havia uma pequena falha na minha oração. Me mostrou algo que não estava completamente correto. E eu perguntei, mas o que está errado com a minha oração? E Deus começou a mostrar para mim como se fosse assim um pequeno fio que estivesse assim permeando as minhas orações. Sabe aquele fio que vai costurando tudo, né? Que vai juntando tudo, tudo se junta através dele, vai, sabe, pegando tudo, né? Vai costurando tudo. Aquele pequeno fio que passava para juntar tudo chamava-se o fio da dúvida. E dentro do meu coração, quando eu estava orando a Deus, Deus mostrou para mim que havia uma pequena dúvida lá dentro, lá longe, lá no fundo dos meus pensamentos e do meu coração. Estava orando, clamando, jejuando, buscando Deus, e Deus falou, mas tem algo ali que está fazendo enfraquecer a tua oração. Você está duvidando que eu posso fazer o impossível. Quem sabe hoje você também é essa pessoa. E lá no fundo do teu ser, você está orando, está clamando, mas ainda tem aquele fiozinho que está passando assim, é o fio da dúvida que Sara teve. E Deus falou para ela, ora Sara, haverá coisa demasiadamente difícil para Deus?
Porque Sara com certeza pensou: é demasiadamente difícil para mim. E quando a gente pensa assim, a gente transfere esse sentimento como se fosse para Deus. Se é difícil para mim, para todo mundo é. Só que tem uma coisa interessante que nós temos que saber: que para Deus não há coisa difícil demais e nem impossível. Para a gente existe. Para mim é impossível mudar a cabeça de alguém, mudar os hábitos, tirar aquela pessoa daquele estilo de vida, fazer ela entender que a sua atitude está sendo uma atitude tola, insensata, está levando ela para longe de Deus. Eu não posso mudar o pensamento desse filho, dessa filha. Mas Deus pode. Deus pode mudar. A Bíblia diz bem claro em Zacarias, capítulo 4, versículo 6. Não é por força, não é por violência, mas é pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Eu mudo. É o meu Espírito que convence, que quebranta, que muda, que faz enxergar, que faz ver, que faz mudar, que liberta. Você não vai poder libertar esse filho das drogas, e nem da prostituição, e nem desse estilo de vida, quem sabe, morno, frio, distante, indiferente. Pode ser até um hábito, pode ser um relacionamento que não é bom. Você não vai lá e chegar e cortar aquilo e tirar para a filha, né? Ah, esse rapaz, ele não é a pessoa certa para minha filha, eu vou arrancar e vou quebrar tudo. Não é a gente que faz isso. Mas Deus pode agir. Deus intervém quando nós oramos. Uma das coisas que eu tenho orado muito pelos meus filhos é isto: Senhor, endireita as veredas do meu filho, da minha filha. Você está entendendo? Dos meus filhos. Isso é uma oração que eu fiz algum tempo passado, concernente um dos meus filhos. Não vou dizer se é filho, para manter nesse sigilo na vida desta criança, né? Deste filho. Vou dizer se é filha ou filho, que eu não quero expor aqui os meus filhos. Mas eu falei: Senhor, endireita. E Deus tem feito isso. Então, Ele endireita. Ele vai endireitando as veredas. Ele vai agindo. Mas nós não podemos deixar duvidar, interferir. Tem um versículo muito tremendo que está aqui em Tiago 1. Fala assim: se porém algum de vós precisa de sabedoria, peça a Deus, que todos dá com liberalidade e nada lhe vai impedir. Mas peça, porém, com fé, em nada duvidando, pois o que duvida é semelhante à onda do mar, que vai lá impelida, né, de um lado para o outro. Não suponha este homem que ele alcançará do Senhor alguma coisa. Homem de ânimo dobre, inconstante em todos os seus caminhos. Então, a dúvida, ela atrapalha. E hoje você vai orar com fé, crendo que Deus já está agindo e vai agir a teu favor. Eu tenho os pedidos chegando aqui agora. Eu gostaria de terminar esse bloco fazendo uma breve oração e já levantando um clamor pela vida dessas pessoas preciosas, que são mães. Olha só aqui, nós vamos orar pela Ivaneide. Ela pede aqui pela Remily. Remily sofre de depressão, ela tem 12 anos. Nós vamos orar em nome de Jesus pelo Helry, Domício, Rego. O mesmo está muito agressivo. Nós vamos orar também por esses jovens que precisam. Sabe, isso é uma coisa que tem assolado muitos jovens. Ela não é a única. Muitos jovens estão com depressão. Leila pede pelo Lucas e pelo Gabriel. Estão chegando aqui. Vamos orar por esses filhos. Vamos orar agora pelo Helry, pela Remily, pelo Lucas, pelo Gabriel, pela Ariane. Orações pela sua família. Vamos orar também pelos filhos Davidson e Marjorie. São os filhos da Marinei. Neste momento, vamos levantar esse clamor por essas vidas preciosas. Vamos orar também pela Valdete, um pouco de lado, um pouco a minha Bíblia, pela ela tem 85 anos, a Tereza. Ela está no 28 de agosto passando por uma cirurgia. Nós estaremos orando por ela. Vamos agradece a Deus por tudo, mesmo que tem tudo que tem lhe dado, sabedoria
e também pelo concurso que passou. A gente vai olhar depois por esses pedidos, porque a gente vai dar prioridade agora pelas mães, tá bom? Diego, Daniel, salvação, cura, libertação de vícios. Vamos orar então pelo Denison, Davidson, Marjorie, Diego, Daniel. Oh, Jesus, toca, Senhor. Ariane, e pela Remily, pelo Helry, pelo Lucas, pelo Gabriel. Vamos orar pela cura do Paulo Henrique também, por todos, e pelo Ageu Bezerra, que passa por depressão. Pai, em nome de Jesus, nós levantamos hoje um clamor, e nós oramos como mães, chegando diante do trono da Tua graça. Ó Senhor, ouve o clamor, Senhor, da Ivaneide, da Leila, da Valdete, da Eliane, da Liliane, da Marinei. Ó Senhor, da Sônia, da Luísa, Luzia. Ó Senhor, nós pedimos, Pai, são mães, que elas possam perseverar em oração, que elas possam, Senhor, crer que não há coisa demasiadamente difícil para Ti. Tu és Deus que restaura, Tu és Deus que transforma vidas, Tu és Deus que muda o entendimento, que quebranta coração. E nesta hora Te apresentamos a Remily, Senhor, apresentamos o Helry, Senhor, Te apresentamos o Lucas, Pai, pedimos pelo Gabriel, Senhor, pedimos nesse momento, Senhor, pela cura do Paulo Henrique, Pai, pelo Davidson, pela Marjorie, pela Ariane, Senhor, pela libertação de todos eles. A libertação do Diego, Senhor, dos vícios, Pai, por cura, libertação, salvação, do Daniel e do Diego, Pai, do Ageu, Senhor, que sofre por depressão. Nós colocamos cada um diante de Ti, Senhor, crendo no Teu poder, crendo nas Tuas mãos que curam, num Deus que tudo pode, no Deus que diz: haverá coisa demasiadamente difícil para mim, para Ti não há, Senhor. Não há vício que Tu não podes tirar, não há enfermidade que Tu não pode curar, não há amarras que Tu não pode tirar, libertar e quebrar, do homossexualismo, as amarras das drogas, as amarras de uma vida perversa, de uma vida de incredulidade, de uma vida, Senhor, de pecado. Senhor, Tu podes. Ó Senhor, nós levantamos um clamor, e que hoje cada mãe que ouve essa oração entenda a importância de orar, a importância de clamar, a importância de interceder, a importância de estar, Senhor, na Tua presença, porque Tu és o Deus que pode todas essas coisas. Nós oramos a Ti hoje, entregamos, Senhor, o pedido da Marinei, seus filhos, o Senhor, o Davidson, a Marjorie, Senhor, o Lucas, o Gabriel, filho, Senhor, da Leila. Senhor, nós entregamos o Paulo Henrique. Pai, que Tu venhas curar, Senhor, do esposo também da Liliane, Senhor, da Ariane, Arielle, Pai, a vida da Remily e do Helry, Senhor, do Ageu e do Diego, Pai, e do Daniel. Nós cremos em Ti, Pai, em nome de Jesus, e Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. É você que tem ligado agora e está achando que nós estamos terminando. Não estamos. Nós estamos bem no meio do programa ainda. Nós vamos continuar orando, tá bom? No próximo bloco, eu vou dar uma parada aqui, um pequeno intervalo. Nós vamos voltar de novo orando, tá bom? Eu vou tirar um pouco de lado esses pedidos, que eu estou esperando chegar mais o teu pedido, para nós levantarmos o clamor e estimular a tua fé, mãe, para não desistir. Por mais escabroso, complicado, difícil que você pensa, não tem jeito, para Deus tem. É você tem que orar, jejuar, adorar, louvar a Deus, porque o teu milagre já está a caminho. Creia. Nós vamos agora para o intervalo e daqui a pouco mais nós voltamos com você.